Olá amigos e amigas, sou o Rosemiro, o amiguinho de todos. Hoje vamos falar de música e espero que curtam. Beijo do Rosemiro. A música é uma forma de arte que se constitui na combinação de vários sons e ritmos. Seguindo uma pré-organização ao longo do tempo, é considerada por diversos autores como uma prática cultural e humana. Não se conhece nenhuma civilização ou agrupamento que não possua manifestações musicais próprias. Música é reconhecida por muitos pesquisadores como uma modalidade que desenvolve a mente humana. Promove o equilíbrio, proporcionando um estado agradável de bem-estar, facilitando a concentração e o desenvolvimento do raciocínio, em especial em questões reflexivas voltadas para o pensamento.